Pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai gravar um vídeo que eu esperei muito, mas muito, muito, muito tempo. Mas antes de eu falar, inscreva no canal, aperte o sininho para receber todas as notificações e deixe seu like. Bom, gente, hoje a gente vai fazer essas tintas aqui de cabelo. Eu vou pintar uma mecha da mamãe e a mamãe vai pintar... O quê? O cabelo da mamãe é loiro, gente. Então as tintas vão pegar mais ainda. Isso não foi o combinado. Foi. Não foi. Olha, gente... Combinado é só pintar o seu. Mas eu vou pintar a mechinha do seu pra ver como que essas cores são lindas. Aí não, ué. Olha, a gente tem um azul, ó. Que linda. Ó. Ai, eu tô até com medo. A gente tem o azul, o roxo. Aí o roxo eu vou querer pintar de roxo e rosa, meu cabelo. E roxo, rosa e azul. Olha, o roxo é bem forte, hein, Sara? É, o verde ficou mais, não sei, parece que você ficou sem lavar o cabelo. Você entrou na piscina com cloro e não lavou o cabelo. Aí a gente tem o rosa. Rosa pink, é a cor da vovó. E a gente tem o verde, já mostrei o azul, né? Que as cores bonitas, hein? Aqui, ó, daqui do lado, tem uma espuminha. E aqui é a tinta. Quando você põe o cabelo, aí tem que apertar assim, ó. Que aqui aperta, ó. Que aí é onde que a tinta, que é um pozinho, vai pro cabelo. E é lavável. Na hora que lava, sai. Essa tinta é boa pra fazer cabelo maluco. Pra fazer um penteado super radical. Radical? Dá pra meninos e dá pra meninas. Pros dois. Olha... Eu comprei pra Sara na internet depois. Nós vamos fazer o teste. Depois a gente deixa o link na descrição pra vocês. Senta aqui que eu vou mostrar pra eles como que no seu cabelo dá pra ver muito. Ai. Sobrou pra mim, pessoal. Gente, hoje sobrou pra mim. A gente fez uma live agora e eu pintei isso daqui de cabelo da mamãe. É, nós fazemos live todos os dias de manhã e de noite. E no sábado nós fazemos à tarde também. Hoje, agora que você está vendo esse vídeo, tem live, tá? Tem live, é, mas não vai postar hoje. Então, hoje agora, que você vai postar outro dia, vai ter live. É, então vamos, hein? Olha, parece que é laranja e verde. Ó, lindo. Tá, então vamos. Pinta de cá. Não, pinta daí mesmo. Pega uma cor aí, uma mechinha. Vou pegar uma mechinha. Que não pintou. Vou pegar essa mechinha aqui, daí essa mechinha. Fala mais alto pro pessoal te escutar. Eu vou pegar essa mechinha. Não, eu vou pegar essa mechinha aqui, porque essa mechinha tá mais perto. Eu quero uma mechinha dourada. Tá difícil, hein? Olha, eu vou pegar essas mechinhas aqui. Vamos pegar menos. É. É, pegar menos. Vou eu segurar vou ela pra você. Vou usar o roxo. Não vai. Você vai pôr, apertar, mas você não vai puxar apertando, não. Senão você arranca meus cabelinhos, né? Que são poucos. Isso. Será que deu? Ela vai fazer por par. Deu? Deu. Não tô vendo, não. Mas deu. Deixa eu ver. Pessoal, vocês estão vendo aí? Um pouquinho só. Agora vamos pro rosa. Rosa choque. Tem que ser mais pra baixo onde você fez esse. Desce um pouquinho. Ai, só um pouco. Você aperta, desce. Aperta, desce. Isso. Ah, nosso Deus do céu. Tá bom? Olha o rosa. Deixa eu ver se dá pra ver. Dá pra ver um pouquinho, gente. Ó. Tá vendo, rosa? Agora a gente chega o cabelo. Aí tá. Agora eu vou pro verde. Mas... Não, deixa o verde por último. Ai, meu Deus do céu. Faz essa pontinha aqui, hein? Ai. Ô, meu dedo não, né? Nossa! Olha o azul. Olha o azul. Tá vendo o azul, como ficou? Tá bem azulado. Agora o verde? Agora o verde que pega mais. O que pega mais. Tô pegando o roxo. Verde, hein? Pronto. Agora nessa beiradinha aqui. Ai. Ai, tem que segurar aqui pra não arrancar. Nossa, Deus. Ah! Olha isso daqui! Não dá pra ver. Não dá? Não. Tá doida? Vou ter que passar mais.
Ah, espertinha. Ai, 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 oh. Olha aqui como que ficou verde meu cabelo. Como diz a Sara, tá parecendo que eu entrei na piscina cheia de cloro. Agora vamos pra Sara. Agora é a Sara. Agora eu vou mostrar o que que eu quero pintar, tá? Ah, então fala aí, pessoal. O cabelo aqui vai virar um muvuco, mas tudo bem. A Sara tá com a pulseirinha também, que nós já fizemos vídeo dela, que é a pulseira repelente. Depois também eu vou deixar o link lá no vídeo, hein? De onde vocês podem adquirir. E tá funcionando, viu, pessoal? Pessoal! Pessoal, tá funcionando, porque eu nenhum quero. Pernilongo tá picando ela. Você testa aqui primeiro, tá? Tá, vou testar aqui. Então vamos fazer um teste. Boca, cabelo. Nossa, tá tão embaraçado, Jesus amado. Ó. Qual cor? Quero... um verde. É. Vamos testar o verde. Deixa eu virar a cabeça reto. Nossa. Das cabeças da Sara não pinta igual o meu, porque o meu é mais claro, mas tá dando pra aparecer. Vocês estão vendo aí? Nossa. Ai, meu cabelo! Não. Mãe. Mamãe. Olha. Ficou parecendo o cabelo do Hulk. Mas o Hulk tem cabelo preto. Ah, é o Hulk, tá fazendo a cor do Hulk, então. Tá. Não, agora eu quero que pinte aqui atrás. Ah, você quer que pinte atrás? Uhum. Então você vai ter que ficar de costa. Fica de costa que eu vou pegar minha piranha e vou prender aí. Pera aí. Olha, pessoal, o cabelo dela aqui de baixo é mais liso do que o cabelo dela aqui de cima. Aqui de cima ele é cacheado, aqui embaixo ele é mais liso. Vê se a gente entende. Ó, tá vendo aí? Vamos pôr mais perto, pra gente poder vir. Qual cor? Pode ser misturado? Pode. Então tá bom. Então vamos lá, bora lá. Essas coisas eu gosto de fazer. Cuidado pra não arrancar meus cabelos. Igual aquele dia você pintou meu cabelo inteiro de rosa e nunca mais saiu. O pai dela comprou um spray pro dia do cabelo maluco. Não foi aquele dia em que... Tão vendo, pessoal? Que você pintou de, sabe? Papel crepom, é mesmo? Ficou um tempão. Olha! Sara, como ficou rosa! Vou mostrar mais de perto. Ela não para de sair não, sabe a cor? Olha aqui, tem vídeo dela pintando de cabelo de papel crepom. Olha que legal! Então vamos, hein? Pintamos essa. Nossa! Agora vou pintar essa aqui de azul. Essa mecha de azul. Vovó, você quer pintar o cabelo também? Pode ser. Azul, verde, roxo ou rosa? Rosa. Rosa pink? É, vai ser mais pink do que tu. Olha o azul. Olha. Olha o rosa com o azul. Que legal. Agora vamos pro verde, hein? Esse aí parece o rosa angélica. Um rosa angélica? Parece. Baixa a cabeça. Tá muito. Vamos pegar esse. Se tiver doente, você grita, hein? Ai, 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 ai. Que é isso? Pera aí que o trem soltou aqui. Ah, saiu! Jesus! Assustou o cabelo dela, que eu pintei. Tem saiu daqui, ó. Tem que encaixar. Assustou que eu pintei o cabelo dela. É, a Sara pintou o cabelo do cachorro de roxo. Ai, ai. Ai, meu cabelo. Tá doendo? Tá. Foi mal. Suzy. Olha, pessoal, a cor verde. Agora vamos. Vira. Falta que cor ainda? O roxo. Vamos pro roxo. Deitada junto com o gato. Abaixa a cabeça. Aí. Oh, meu Deus do céu. Da minha cachorra. Então vamos pra última parte, hein, Sara? Olha o cabelo da minha cachorra. É, pintou o cabelo da cachorra de roxo, pessoal. Qual que eu tava pintando? O roxo. É o roxo. Qual que eu lembrei? Falta uma parte do cabelo roxo. Lembrando que essa tinta sai assim que lava o cabelo, hein? Tomara. Ela sai. Olha, olha. Olha. Como ficou roxo. Olha, pessoal. O cabelo dela... Olha como que ficou o cabelo dela. É, você pode fazer assim no dia do circo. Agora a gente faz um penteado assim, Sara, ó. A gente pega,
Deixa eu ver se vai aparecer. Olha, pessoal, como que ficou o cabelo dela aqui, ó. Ó o rabo que eu fiz. É que tá só aqui embaixo. Mas ficou legal, não ficou, pessoal? Gostei. Você gostou, Sara? Gostei. Você não viu ainda, né? Vai ver. Dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Pessoal, a Sara resolveu fazer sozinha. Eu tinha feito atrás, agora tá fazendo na frente. Tirou umas mechazinhas. Aqui atrás sozinha. E ela testou um pouco na avó dela, lambuzou a avó dela toda. Né? Agora ela tá fazendo nela. Será que vai dar bem? Amanhã. É. Meu cabelo também tá todo pintado. Agora ela tá fazendo, ó. Já pintou de rosa. Agora vai fazer de azul. Tá arrancando todos os cabelinhos dela. Não, tá doendo, não sei por que vocês reclamam. Tá não? Olha, tá ficando azul, Sara. Que chique. Ela tá fazendo sozinha, tá vendo? Esse negócio é legal. Que até a criança consegue fazer sozinha. Do seu jeito, ó. Olha. Ó. Vocês falaram que eu vou lavar a cabeça que dia? Amanhã. Mas amanhã tem escola brincando em casa. Você vai com o cabelo colorido. Eles vão brigar comigo, eles vão me... Eles vão me negociar da igreja. Vai não. Eu acho que você dormir vai sair. Que é um pozinho. Que legal, hein? Sai. Sai, vai sair sim. A Suzy tá aqui olhando, ó. Suzy, com o cabelo dela. Você ficou com o cabelo rosinho. Até ela entrou na brincadeira. Ai, então vou deixar a Sara aí se aprontando. Espera que eu vou amarrar pra vocês verem. Vai amarrar? Tá, amarra. Deixa assim, ficou bonito assim. Parece que você passou a chapa na franja, que ficou lisa. Vamos lá. Nossa. Olha. Tá aparecendo? Tá. Ó. Meu Deus. Uma mecha rosa e uma mecha azul. Vira pro outro lado pra gente ver o azul. Rosa e azul. Agora essa mesa aqui tá linda. Tchau. Tchau. Olá, amiguinhos. Clique nos outros vídeos pra vocês assistirem. São vídeos super legais. Tchau, tchau.